Olá, acadêmicos. Estamos iniciando, então, a nossa última semana, terceira semana. E essa semana, ela, os temas, elas fecham uh, um pouco daquilo que o professor Arildo já repassou para vocês nos últimos vídeos e que nós trabalhamos aqueles temas sobre licitações públicas, sobre a questão da desburocratização também do setor público. E, nessa semana, nós somos convidados... A trabalhar um texto sobre a redefinição de políticas, de políticas ou de programas públicos no momento em que eles estão sendo implementados ou estão sendo colocados em prática. É, também, nós somos convidados a avançar um pouco mais nos textos complementares, e aí eu chamo para vocês a importância de vocês lerem também o material complementar, que ele traz vários conceitos usados nesse estudo de caso que nós trabalhamos nesse artigo. Então, esse é um artigo de um estudo de caso que ele trabalha a implementação de um programa específico e essa implementação desse programa específico ele gerou ao longo do tempo uma redefinição dos conceitos, dos objetivos que inicialmente foram apresentados. Então, nesse caso, as autoras elas demonstram que muitas vezes quando nós é, criamos uma política pública um programa é, que visa atender um problema recorrente de uma sociedade, nós estabelecemos algumas metas e durante a execução dessas metas, durante a implementação desse programa, surgem novas questões. Muitas vezes as autoras, como as autoras trabalharam, questões relacionadas, por exemplo, às licitações então quando nós temos por exemplo um caso específico ou atender uma demanda específica de uma certa população de um, de um certo grupo é, muitas vezes as, a, no caso por exemplo desse caso específico a lei de licitação ela não conseguia atender essa demanda então essas políticas elas são redefinidas ao longo desse tempo é, elas colocam muito claro também a questão das redes de instituições e de pessoas que eh, se formam no momento de você implantar uma política pública. Então, você criar uma rede de instituições, uma rede de pessoas, muitas vezes você consegue fazer com que a tua política pública ou o teu programa ele atinja de forma mais eficiente eh, as necessidades daquela população ou daquele grupo aquela, a que aquela política está sendo destinada. Então, nós temos dentro das políticas públicas ou dentro dos programas, quando eles são pensados, uma diversidade de interesses e muitas vezes esses interesses eles geram uma divergência ou como ah, as autoras trabalham, ah, uma questão de, de conflitos de ordem política. Então esses conflitos eles geram no momento dessa implantação desse programa, e que muitas vezes você precisa redefinir alguns objetivos para você atingir as a tuas etapas finais. Então, desde você definir que tipo de políticas nós vamos adotar para implementar aquele tipo de, de ação que nós estamos propondo. Né? Mas o mais importante é valorizar aqueles atores, valorizar aquela rede de pessoas envolvidas naquela política pública. Muitas vezes a gente tem atores dispostos a enfrentar esse problema. Né? Enfrentar esse problema no sentido de propor alternativas à implementação daquela política, para que aquela política seja eficaz no momento de ser implantada. Então muitas vezes nós temos um problema social, e esse problema social ele não é foco de uma política pública. E ele só passa a ser foco de uma política pública quando nós temos tanto grupos de, de, de pessoas que pressionam uh, os órgãos públicos a criar um programa ou criar uma política, ou então quando nós temos uma mudança na administração pública. Então, as mudanças na administração pública, você tem novos, novas ideologias políticas administrativas. Então, muitas vezes aqueles grupos que não são favorecidos, ou que você conhece um problema, ele só passa a ser tratado a partir do momento que entra uma nova ideologia. Aí se abre novas janelas e aí você consegue de uma certa forma atender aquelas necessidades. Mas o mais importante é a gente criar uma rede de instituições, de organizações, uma rede de pessoas para implantar uma política pública o grande problema na criação de uma rede é que é, você tem lá envolvendo estados, envolvendo municípios, né, envolvendo vários entes federativos, por um lado isso pode ser muito positivo. Né? Quando você envolve uma quantidade de, de é, instituições ou entes federativos maiores, você con consegue fazer com que a tua política pública ela atinja o maior número de pessoas. Ou seja, você consegue levar essa tua política pública para uma maior quantidade de pessoas. No entanto, você também cria certos gargalos. Por exemplo, quando você expande muito, quando essa política pública toma uma proporção muito grande, você pode ter um problema na falta de uma equipe técnica para dar um acompanhamento a esse tipo de política. É, também, muitas vezes, as legislações elas não atendem a grupos específicos. O professor Arildo no, no, no vídeo anterior comentava, e nós discutimos nos fóruns, fóruns as, as questões das licitações. Muitas vezes uma licitação, quando é foco de um objeto específico, ela não atende especificamente aquela necessidade ou àquele, uh, daquela população em específico. As autoras do, do, do texto que vocês trabalharam, elas comentaram claramente essa questão. Nós tivemos um, problemas específicos na questão de licitação, principalmente quando nós temos é, objetos especiais. Né? Elas trabalhavam a questão de uma política focada a, a auxiliar a, a, a cultura. Né? E nesse caso, como comprar, por exemplo, um, uh, um item específico de um artesão? Né? Um item, por exemplo, que um artesão, um, um artesão, ele é o único produtor daquele item e ele é foco de uma política pública. Então, elas discutem muito essa questão de nós trabalharmos objetos especiais, trabalharmos, por exemplo, uma diferenciação da legislação para esses casos especiais com pequenos valores, valores de 2, 3, 5 mil, que é muito diferente da gente trabalhar grandes obras públicas. Então, nesse, nesse sentido, a gente é levado a pensar... Os modelos de implementação de política pública. Né? E, e, acima de tudo, saber que esses modelos de implementação e muitas vezes as políticas públicas elas necessitam ser redesenhadas para que, de uma certa forma, essa política ou esse programa atenda de forma mais eficaz e, e, e gere resultados mais positivos para aquele grupo de pessoas para que naquela política foi pensada. Então eu convido vocês a ler os materiais, a ler o material, o artigo, ler o material complementar e participar dos fóruns. Tanto eu como o professor Arildo, nós vamos estar nos fóruns respondendo às questões de vocês.